Salve, salve, gamers do Lost Ark Brasil. Tranquilo? Hoje continuamos com a saga da Deathblade. Eu peguei uns upgrades que fizeram bastante diferença comparado com o vídeo que eu fiz no reset passado, por exemplo, como você pode ver aqui. O número subiu muito comparado com essa parse de 2 minutos que eu acabei de fazer nesse vídeo aqui agora. Eu vou mostrar rapidamente o meu gear. Os acessórios não mudaram desde o último vídeo, nem a pedra. Agora eu fechei duas peças do Entropy, do Earth's Entropy. Isso aí foi uma mudança de dano muito, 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 muito forte. Realmente, eu acho que a maior mudança de dano foi ter fechado esse set aqui. Agora fora isso, o resto continua basicamente a mesma coisa. Alguns tripods novos. Quem quiser pausar o vídeo para ver direitinho peça por peça, sinta-se à vontade. Eu modifiquei duas gemas também, eu subi a de Surge e a do Blitz Rush pro level 8. Ah, tá até faltando uma aqui que eu usei no processo. E é basicamente isso que foi a mudança que eu fiz no meu... tô mentindo para vocês, peraí. Eu peguei nível 60. Nível 60 eu coloquei o meu Blitz Rush no momento e o meu Soul Absorb no 12. Tá faltando um pouquinho de skill point pra mim, não é muita coisa não. Dá pra gente tirar esse menu? Ah, não dá, senão eu mostrava pra vocês o que falta no codex pra eu fazer. Mas então, é isso aí. A progressão do Lost Ark tá sendo uma das progressões de MMORPG mais divertidas, profundas e complexas que eu experienciei na minha vida. E eu busquei muita informação online dos coreanos, dos russos, de como progredir, do que progredir. Ah, o nosso site que temos do Max Roll é muito útil realmente, mas ele pessoalmente ele não me cobriu todas as dúvidas de prioridade do que fazer. Então eu resolvi anexar esse vídeo aqui, da minha progressão, uma lista de prioridades do que eu acho que a galera deveria focar para uma Blade Main ou até para alguém que joga de Alt e vai progredir o Char a partir do 1370, que é onde o jogo começa, entre aspas. Bora dar uma olhadinha? Primeiramente, eu queria dizer que essa lista é baseada apenas, exclusivamente, na minha opinião e na minha experiência própria jogando Lost Ark desde o lançamento do SA. Eu não joguei anteriormente em outras regiões, só pra testar um pouquinho de classe e um pouquinho de PvP no russo. E isso aqui foi o meu processo de aprendizado e o que eu teria feito se eu tivesse começado o jogo sabendo o que eu sei no momento. Eu vou rapidamente passar aqui e comentar um pouquinho de cada passo e o que eu acho a respeito de cada um deles.
Primeiramente aqui, 1400 pack é quando Deathblade começa a ficar gostoso de jogar. Realmente, menos que isso, você vai ter problema de rotação, vai faltar gauge e você vai ficar lá dando auto-ataque. E sem contar que é muito punitivo se você errar qualquer outra skill. Agora, pro boneco ficar jogável e divertido, digamos que é alguém que tá ou começando ou alguém que quer ter Deathblade de alt, com Supercharge 3 e Remaining Energy 3 você já começa a brincar. Supercharge 3 e 1400 pack é basicamente o que vai deixar o boneco viável. A partir desse ponto... Perdão. Um pouco gripado aqui. A partir desse ponto, as três runas de Wealth vão ser a sua prioridade máxima. Você vai ter uma no seu Soul Absorb, uma no seu Void Strike e uma no seu Moonlight. Pegando isso aí, a próxima coisa que vai mais fazer impacto e necessário, e que é necessário, é o set de Lost Windcliff, que vai dar 7% de crítico. Blade tem um crítico muito baixo, muito baixinho no começo do jogo. E no fim do dia, se você não critar, você não dá dano. Agora, com isso tudo fora do caminho, você vai começar a buildar os seus engravings certinho. Na minha opinião, as prioridades são Supercharge 3, Remaining Energy 3 e Adrenaline 3, com o quarto podendo ser o Grudge, o Cursed Doll, o Ambush Master. O Grudge vai ser a opção que mais vai dar dano. Agora, tem gente que não quer jogar de Grudge ou não quer ter um out com Grudge, você pode tranquilamente usar o Cursed Doll ou o Ambush Master. O Ambush Master vai ter um dano comparado com o do Grudge, se você acertar bastante back attack. O Cursed Doll, ele bate um pouco menos, mas ele também é muito bom. Agora, nesse ponto do jogo, você tá buscando 1445 e com arma mais 20. Você precisa ter isso para você fazer o Valtan Hard, que vale muito a pena fazer. E arma mais 20 aqui, até nesse ponto, é relativamente fácil de você dar upgrade. E vale a pena, e é muito bonita. Agora, chegamos na parte que vale a pena upgradear gemas. Na minha opinião, você pega full gema level 7 primeiro, e a prioridade seria de Surge, o Maelstrom de cooldown, Blitz Rush de dano, Soul Absorb de cooldown, Void Strike de cooldown, Blitz Rush de cooldown, Soul Absorb de dano, Void Strike de dano, Moonlight cooldown e Spin Cutter cooldown. Eu dei bastante prioridade aqui pras nossas gemas de cooldown, porque sem cooldown, até no ponto que eu tô, ainda tá faltando um pouquinho de cooldown. Se eu tivesse gema nível 9 de cooldown, aí seria maravilhoso, o boneco ia ficar a coisa mais fluida do mundo. Mas até a gente chegar nesse ponto um pouquinho mais avançado, que vai vir mais cooldown reduction e tudo mais, faz muita diferença pro boneco não ficar com a rotação quebrada. Agora, depois disso, ou até enquanto isso, você pode começar, obviamente, a traquear os seus tripods necessários, a sua build, e trocando, né, melhorando com o tempo. Mas nesse ponto aqui, vale realmente você parar pra full focar nisso aí, comprar do mercado, tentar... Uma coisa que você pode fazer com tripod é comprar uma peça boa com uma coisa level 4, outra coisa level 3, ou até duas coisas level 4, e buildar uma peça nova a partir desse item aí. Foi o que eu fiz com algumas peças level 4 que eu tenho agora. E os tripods, na minha opinião, a prioridade deles seria o Maelstrom Orb Control, o Blitz Rush Shadow Rush, Blitz Rush Vital Point Hit, Soul Absorb Half, Void Strike Orb Control, depois Arc Explosion, depois Fist of Darkness, Soul Absorb Swift Fingers, Moonlight Sonic Shade Sonic, depois Sustain Enhancement, e por último, Fist of Darkness. Aí o resto é um pouquinho menos importante, não deixando de ser importante, mas essa seria a prioridade que eu buildaria. Agora, nesse ponto aqui, que você já tá jogando Valtan Hard, já tá com tudo bonitinho, as peças de set que eu faria entrando pra Vaikas, que é o que eu tenho no momento, são duas peças do Argos, que a gente vai ter a chance do crítico, duas peças do Salvation, que dá porcentagem de dano bruto, ele é muito forte, e dá também uma... Quando você toma dano com HP low, você tem um buffzinho lá legalzinho. E, por último, as duas peças do Entropy, que vai dar o dano crítico quando você dá back attack.
Agora, o que você quiser buildar primeiro entre o Salvation ou o Entropy, tanto faz, na real, isso aí você que sabe. Eu buildei o Salvation primeiro e não me arrependo. Agora, nesse ponto do jogo aqui, você já tá 1460, pronto pra Vaikas, com tudo bonitinho lá. Você vai começar a sua jornada para 5 Engravings. Eu comecei, e recomendo todo mundo começar a sua build, quando você for trocar de acessório, trocar de build, começar pela pedra. Porque você pode ir lá no mercado e você pode buscar por um acessório X ou Y que você precise, porém você não pode ir lá e comprar uma pedra do jeito que você quer. Eu tive muito azar na minha pedra, foi mais de 20 tentativas, a pedra custando 1k de gold, foi 200 peão. Realmente foi horrível fazer a pedra, mas talvez você não tenha tanto azar quanto eu, espero que não. Faz uma pedra 8-6, calcula seu engraving certinho aí, sua build certinho. Faz uma pedra 8-6 e a partir de aqui, no nosso passo número 11, você vai começar a buildar os seus 5 engravings com acessório, com engraving lendário e tudo mais. Agora, os 5 melhores, na minha opinião, seriam Remaining Energy 3, Supercharge 3, Grud 3, Adrenaline 3, Cursed Doll ou Ambush Master 3. Agora, nesse ponto, com os engravings já tudo certinho, você vai só buscar a qualidade, aumentar mais os seus atributos. Com 1500 mais de spec, 450 mais de crítico, você já tá muito redondinho. Você tem até o luxo de errar uma habilidade de Deathblade e não quebrar a sua rotação, porque você ganha muito gauge e o gameplay fica muito legal. Agora, com tudo isso feito, agora é a hora de brincar com o RNG da qualidade das nossas peças Relic. Começando pela arma, pegando pelo menos 75 mais, desmanchando ela e recraftando ou clicando lá. Acho que no fim do dia RNG, né? Não tem muito controle sobre isso. Boa sorte pra vocês nessa jornada de cliques. Depois da arma, a qualidade das armaduras também pelo menos 50 a mais, se você conseguir a mais que isso. Eu pelo menos não tô conseguindo ainda, tô dando azar. Mas isso aí é muito HP, realmente vale muito a pena você subir a qualidade. Agora, com tudo isso feito, esse é basicamente o ponto que eu tô no jogo, que eu tô progredindo as minhas gemas pro level 8. Eu fiz uma gema de Surge, uma gema de Blitz Rush. A próxima, se vier de cooldown, espero que venha de cooldown, eu vou fazer o Maelstrom. E se não, se vier de dano, eu vou fazer uma de Soul Absorb. Agora, por último e não menos importante, caramba, deu 8 minutos falando. Esse não era o meu plano. Por último, mas não menos importante, a prioridade de upar as suas skills pro level 11 e level 12 vai ser o Blitz Rush, depois o Soul Absorb, depois o Voice Strike, depois o Moonlight. Então agora, pra não ficar longo demais esse vídeo, vamos encerrar por aqui. Se tiver alguma dúvida, alguma coisa que você concorde, discorde, alguma pergunta, sinta-se livre pra postar nos comentários, eu sempre respondo todo mundo. E é isso aí, espero que o vídeo tenha sido útil para algumas pessoas. Tamo junto, SA unido. E bora que vamos. Falou, galera!